Thank you.
Cara, o bagulho tá dentro da moita, cara. Como é que ele conseguiu acertar, mano? Bicho na moita, mano. Teria, mano. Caralho, um segundo, velho.
né, pode tirar a puta.
Caralho, mano, o cara não sai daqui, mano. Porra! Vocês atacar o cara aqui, velho.
caralho, mano. Fica ousada, vai tomar no cu. Porra, não morre, mano. Cacete. Fica ousada do caralho, meu irmão.
filme de sucesso, né? Não tem dano, né? Na porra do clone, velho. What the fuck, mano?